Se você não for inscrito no canal, se inscreva já, ativa o sininho e fica ligado em todos os vídeos do canal. Grupo de Barbeiros do Facebook, link na descrição. Segue nossa fanpage, link na descrição. Fala rapaziada, beleza? Então rapaziada, iniciando mais um vídeo no canal. Vou ensinar pra vocês aí um corte aí. Eu não sei pronunciar direito o nome. Eles falam que é Razon, parte, sei lá. Não sou muito bem inglês não. Não sei nem falar português direito, quanto mais inglês. Então é isso aí rapaziada, vou mostrar pra vocês como faz esse corte aí. Então, mesmo procedimento que eu faço no Discord, você vai fazer com esse corte aí. Eu marquei com a zero ali embaixo, a zero baixa. Na parte de cima eu tô marcando com a zero alta. Mesmo esquema dos outros cortes. Rapaziada, já clica no like aí, deixa seu gostei no vídeo aí. Pra ajudar aí o canal, seu compartilhamento, para que ajuda mais pessoas aí. Então, rapaziada, tô vendo com pente 3 na alta. Lembrando que você vai fazer a divisória aí do risco de acordo com o cliente quer que faz a lista mais para dentro do daqui de cima da cabeça do cliente ali, por mais na beirada. Você vai ver com o cliente qual o gosto do cliente. Você nunca vai fazer do jeito que você quer, você vai fazer do gosto que o cliente quer. Vai passando pente 3 alta, passa bem. Pena, você vai deixar bem a linha bem reta ali onde vai ser o risco. Você separa os cabelos, corta direitinho a linha retinha e tira o excesso de cabelo grande que tem ali. Eu passei o pente 3 na alavanquinha alta. Rapaziada, pente 2 na alta também. É o mesmo jeito que eu corto com os outros vídeos que eu faço pra vocês aí. Mesmo jeito que eu corto aí. Mesmo esquema de tocar os pentes aí. Sempre na alavanquinha alta que eu vou desde o pente 4 até o pente de disfarce, o 1,5. O pente de disfarce 1,5 na alta. Quando chega no pente 1, eu coloco na alta e na baixa. Já eu vou começando a regular entre a alta e a baixa. E sempre com um movimento mais suave, sem forçar a máquina. Igual nesse pente aí, 1,5. Não posso forçar muito a máquina não. Tem que fazer um movimento suave. Como vocês podem ver, eu vou só aquele movimento jogando a máquina para fora, sem forçar muito. E sempre penteando. Nesse corte, rapaziada, eu poderia ter finalizado ele com a pomada. Só que eu não tenho pomada
na barbearia. É muito difícil eu usar uma pomada no meu esporte lá. Muito difícil. Porque depende muito do cliente, que o cliente gosta de passar a pomada ou gel. Então já o cliente que vai decidir também se ele quer passar a pomada, se não quer. Mas no caso, se esse cliente aí cortei o cabelo e quisesse passar pomada, no caso não ia ter como, que eu não tenho. Eu tenho que comprar umas pomadas aí, umas pomadas boas, pra me deixar na barbearia. Vou ver se eu tô só arrumo uma pomada boa pra me fazer um vídeo, um corte finalizado com penteado aí, poupador. Esses penteados que tá na moda aí. Vou estar fazendo vídeo com ele finalizando na pomada. Se vocês quiserem esse vídeo finalizando com a pomada, é só deixar nos comentários e deixar o seu like pra mim saber que vocês aí querem esse vídeo que eu vou estar colocando pra vocês no próximo vídeo. Vou providenciar essa pomada pra mim tá fazendo vídeo pra vocês. Então rapaziada, botei o pente 1, pente 1 alta. Como vocês podem perceber, ó, tem vez que eu venho só na ponta da máquina passando. Que aí que você vai só catando as imperfeições dos cortes, sem você fazer outra marcação, porque se você fazer outra marcação, o corte sobe mais. Então, dependendo do corte que você está fazendo, e subir mais, fazer outra marca subindo, vai ter que tirar a marca assim, vai subindo só o corte, às vezes não é bom, às vezes não é o corte que você quer, com um disfarce mais lá no alto. Às vezes você quer um disfarce mais embaixo, então você fazendo a marca subindo, não vai ter como. Você já vai ter feito uma marca errada. Agora estou usando o pente meio na alta. Você vem com o pente meio com o mesmo esquema da 1. Às vezes você vai usar a ponta da máquina e sempre com o movimento jogando para fora. Sempre nesse mesmo esquema. E lembrando, passa bem a máquina para você não deixar nenhum cabelo irregular, um mais alto, um mais baixo, para depois você não ter que catar para tirar na tesoura. Já faço de uma vez, já vim com a máquina, passando bem a máquina, pra ficar tudo igual o cabelo mesmo, pra igualar tudo numa altura só, quando eu vou passando os pentes disfarçando, pra ficar melhor. Então, ó, passando o pente zero, naquela marca preta, bem preta, eu passo a zero baixa, pra cima da marca preta eu passo a zero alta e regulando pra zero e meio. Mas você vai alternando, zero alta, zero meio, que você vai tirando toda essa marca final do corte. Essa parte final do corte é que você fica catando bem as imperfeições do corte. Você vem com a ponta dela, vem catando aquele espetinho que tem no corte, que é espeto feio pra caramba. Você vai só eliminando ele com a ponta da máquina. Como vocês poderiam ver aí, tava sempre alternando alta, baixa. Então,
Vendo? É um corte fácil de fazer. Com a prática você vai pegando jeito. Na verdade, é prática. Pra você melhorar nos cortes, tudo é prática. Você vai praticando, cortando o cabelo, você vai aprendendo melhor. Você vai aprendendo técnicas dos cortes. Aproveitar que tô falando desse vídeo aí, rapaziada. Eu quero fazer um vídeo de como tirar a marca da Gillette, já passando as Gillettes, sem ter nenhuma marca da Gillette pra você tirar. Já que quando você passar a Gillette, já tá disfarçado já na Gillette. Vou estar passando esse vídeo pra vocês. Só deixar comentário aí se vocês querem o vídeo. Viu, rapaziada, que eu passei o pente 1,5 na laterais ali, de cima pra baixo. Eu passei ele pra tirar um pouco o excesso. Às vezes fica com os cabelos altão, isso ajuda a tirar um pouco o excesso. Também marcando o pé agora. Vem com a maquininha de acabamento, marquei um pouco ali. Minha máquina não tá tão boa porque eu limpei, só que não deu tempo de regular direito porque chegou o cliente pra cortar cabelo. Então eu tive que só quebrar um galho ali mesmo pra mim usar na hora rapidinho. É, vim fazendo o pé. Como vocês podem ver, o pé dele é só na lateral em cima aí, no meio do pé não tem como, porque senão fica uma entrada feia. Vai ter que subir muito o pé, então vai ficar horrível. Então, foi melhor ter feito só desse jeito aí, para não ficar com o pé tão lá em cima, vai comer muito cabelo. Então, rapaziada, agora a parte do risco, que eles falam que é razão parte, eu não sei falar isso, cara, me desculpe aí, mas como vocês podem ver, eu marquei com a minha máquina de corte de cabelo mesmo. Vocês passam um shave aí, aquele shave caseiro ou uma água, pra você tá fazendo o risco, e trocar de gilete, né? Você fez o pé do cabelo do cliente, joga aquela gilete que você fez o pé do cabelo do cliente, joga ela fora e bota uma nova pra você fazer o risco. Pra você não cortar o cliente, não fazer cagada, né, no corte do cabelo. Outra coisa, não faz um risco muito grosso não, porque eu particularmente acho que fica feio. Também tem muito cliente que não gosta de um risco grosso pra cara, fica feio demais. Mas se o cliente, você tá cortando o cabelo e quer uma lista grossa, então você faz. Você tem que fazer do jeito que o cliente pede, na verdade, né? Então, rapaziada, o corte aí foi feito aí, antes e depois. Se gostou, deixa seu like, compartilhe o vídeo, deixe seu comentário aí. É nóis, até o próximo vídeo, rapaziada.